E aí, rapaziada, a gente vai saindo daqui agora de casa. A gente vai pro local marcado. A gente marcou com a galera aqui de Fortaleza. A gente vai dar pro Bom Jardim. Estamos aqui de Tornado. Parceiro novo aqui na área. Devagarzinho a equipe tá aumentando, hein? Preferi fazer minha equipe mesmo, galera, porque não tava dando muito certo eu chegar na equipe da galera, entendeu? Só mais fazer minha equipe. O motorzão tá bolado, viu, irmão? Chegou outro aí. Deixa eu chegar aqui no local. E o resto? Cadê o resto da equipe? A maioria vão se encontrar com os meninos lá do varandão, mano. Descansa não. Tá beleza, então. Eu falei assim, um vai se encontrar com o varandão e o outro lá na Parangaba. Pronto. E aí, rapaziada, aqui vamos pro encontro aqui, a galera todinha, o bonde. Eita caralho! Louca! Tá aqui 1000 graus motovlog, Davi. Tá o Almeida também, galera aqui, rapaziada. O canal dele sim, vou deixar na descrição aqui do vídeo, galera. Eita porra. A partir de agora, o maior show de manobras radicais do Nordeste. Equipe Max Motos Wheeling Show. Wheeling Show! E aí,
radicais do Nordeste. Ele vem com piloto. E assim começa o maior show dos radicais do Nordeste. Motos, Willy Show! Fazendo, ele quer o grito da galera. Cadê a galera aí agitando? Show, meu filho. Vai dar vitória. Subiu a nave. Vai junto com as suas sementas. Com calma, Perder. Vai, garoto. Subindo com perfeição. De ladinho, isso. Animando e agitando a galera do fogão. É ele, Davi Soares. Segue no Instagram. Davizinho da Max. O Instagram. Sensacional, mano. Soares, garoto, vai subir. Subiu, assim, vai, garoto, vai girando, vai devagar, com calma, sem pressa pra galera curtir, porque aqui é News Top de Motos. Eita, vai, garoto, girando, com tudo. Show! Uma salva de palmas pra ele! E aí vem ele, o maluco da Max Motos. Vai, Thaleson Lima, segue Thaleson Lima, o maluco da Max Motos. Vai girando, vai com isso, garoto, daquela sensacional manobra, aquilo que você sabe, fazendo com técnica, perfeição e muita adrenalina, porque é aquilo que ele fazer. Vai, garoto, vai com tudo, isso, perfeição, técnica e garra, é com ele, meu filho. É aquilo que ele gosta de fazer. Vem, garoto. Show! É isso. É o Thaleson Lima, na sua perfeição, na técnica. Girando, vai com tudo. E a pista é toda sua, meu filho. Vai, garoto. Sensacional. É, meu filho. Vai, meu filho. Sim. E aí? Agora vem Biel. Na sua sujona, garoto, Biel, vai, garoto, representando o estado do Ceará, nos campeonatos de Williams, todo o país. Ele vai girando a sua nave, de 4 cilindros, é muito sensacional. Ele é um dos melhores pilotos do estado do Ceará e vem com tudo aí, meu filho. Vai girando as suas CJ600, vai com técnica, perfeição e muita adrenalina. Eu quero ouvir uma salva de palmas pra ele. Show! Esse é o piloto Biel, com garra, meu filho. Segue no Instagram, @BielStuart, o moral do Instagram, hein? Vai, garoto, vai girando, vai fazendo aquilo que você sabe, com muita técnica, perfeição e vem com tudo, hein? Vai girando, tá loucura. Eu peço aí uma salva de palmas pra ele. Esse é o Biel, do estado do Ceará, um dos melhores pilotos. E aí vai, meu filho. Sensacional. E aí vem Diógenes. Vai, garoto, na sua frente. E é top, meu filho. Cuidado. Não adianta fazer careta, viu? Esse é o Diógenes. Sensacional. E aí vem, olha, você vem com a rancha, cobrando. Meu filho, eu vi o ponto, viu? E vai ele, girando, com calma, com técnica. Vai ele também, parceiro também. Ele, Thaleson Lima e Diógenes. Devagar, com calma, perfeição. Meu filho. Eita, estamos ao vivo aqui em Fortaleza e nos Top Motos. Estamos juntos, hein? Os melhores estão aqui, a equipe Max Motos. E aí, meu filho, tem o carrossel, toda a equipe aí, ó. Vai girando, habilidade, Thaleson Lima. Também, o maluco da Max Motos. Vem também, Biel e o da Max Motos. Tá show demais. Só
os melhores, meu filho. E show! Uma salva de palmas pra eles! Só aquilo que quer saber. São os melhores. Vai agora, Biel. Vem também ele, Davi Soares, da habilidade. Vai, garoto. Vai com tudo. Vai com muita técnica e calma. É aquilo que vocês sabem fazer e é aquilo que vocês têm o prazer de fazer. Vai girando, vai com tudo. E Thaleson Lima. E do outro lado tem eles fazendo então a diferença. Ele, Davi e Bia. Show! Sensacional! É, meu filho! Eu quero ouvir quem tá gostando da Vitinho! É! E aí, vem e aí vai também habilidade. É, vai, garoto. Ele, Thaleson Lima, e é a vizinho da Max Motos. Vai girando o carrossel triplo. Sensacional. E uma salva de palmas para eles. Top, meu filho. Tá bom demais, hein? Sensacional. É, os melhores estão aí, meu filho. Parceria Baú, Top, Bolsa, Rumo Há, Tudo Bike, GG Céu, Lava Jato, Cleito, Professor Aproaldo, Starley, Barb Shop, Casa do Moto, Santa Lucia, JM Adesivos, Beto, Perder e R, Borracharia, Sucato, Portela, Motos. É, meu girando, vai girando aí, meu filho, fazendo o que sabe, com garra, determinação, só que leve, vai ele, sensacional, show! Meu de ontem. Meu filho. Manda um abraço também pro Hilton, Leandro Martins, Paulino e o 60, Thaís Holanda, Breno Holanda e meu filho, o Davi Soares, que agito, bora, garoto, em nome vai com tudo, meu filho. Um dos melhores pilotos em quadriciclo de CEARÁ tá aqui hoje, meu filho. Vai, agito da galera. É o agito. Cadê a galera? Meu filho. Já vou convidar mulheres que tenham coragem pra ir com os pilotos, viu? Já. Cadê as mulheres? Vai, Davi Soares, vai agora. O que o Diógenes tá fazendo aqui? O incrível homem aqui. Vem, Diógenes. Que show! Uma salva de palmas pra ele, vai, Davi Soares, e aí vai tirando, vai com tudo. Meu filho, esse, o Davi Soares, tirou o capacete, Davi Soares, segue lá no Instagram, meu filho, Davizinho da Max Motos, pedalando, Davi, pedalando, show, meu filho, esse é o Davi, o garoto, vai devagar, Davi, com calma, com muita técnica, não vai, meu filho, sensacional, hein, uma salva de palmas pro Davi Soares, vai, garoto, sensacional, e aí vem eles. Thaleson, habilidade, e também Biel, soltando as mãos, com calma, técnica, mas muita tranquilidade. Tá ligando no WhatsApp agora. Meu filho, habilidade soltando as mãos com loucura. E o Biel tranquilo, gosta de dormir. São os caras, meu filho. E esse aí é a equipe Max Motos, aqui em Fortaleza. Hoje, menino Top Motos.
cuida, meu filho. Marca ela lá no Instagram. Vai, Thalisson Lima. Vai girando com calma, garoto. Show! É, show, Biel. Sensacional. E aí, meu filho? Só os melhores. Vai, garoto. Vai surfando, meu amigo Thalisson. Vai surfando, garoto. Isso. Uma salva de palmas pra ele. Show. Esse é o Thalisson Lima, o maluco da Max Motos. Sensacional. Manda um abraço também a todos os patrocinadores. Top Bolsas e Super Londrina 2 Parque Gerimão. É, meu filho. Vai com tudo, vai. Ele, Thalisson Lima, devagar, garoto. Com toda calma e cautela. Você é máximo. Show. Uma salva de palmas pra ele. E aí vem Davi Soares. Davi Soares subiu no Vale Simão, piloto Biel. É, sensacional. Já já eu vou chamar uma mulher de coragem, hein? Uma mulher que tenha coragem aqui no Vale. Show. É, vem Davi com calma. Vai, Davi. É, vai, garoto. Vai, garoto. Top, meu filho. Esse é Davi Soares. Esse. É, meu filho. Davi, bora aumentar isso aí, essa dificuldade? Bora. Thalisson, sobe aí, Thalisson. Vai, garoto. Esse é o Thalisson. Aqui também, Biel. Legal. Eita, vai, garoto. Vai com tudo. Davi Soares. Garoto, sensacional. Thalisson Lima, Biel. Uma salva de palmas pra eles. É, meu filho. Essa é a equipe Max Motos. Willy Show. Diretamente do YouTube. Para todo o Brasil. Hoje, em Fortaleza. Subiu. Thalisson Lima. Show. Davi Soares. Uma salva de palmas pra ele. Davi, bora aumentar essa dificuldade. Bora aumentar. Eu quero outro aí, porque tá muito ainda, sabe? Eu quero aumentar essa adrenalina. Quem quer mais um, dá um gritinho aí! É! E aí vai, agora sim, naquele ritmo, viu? Vai lá, Davi. Pode ir, aí sim. Vai, Davi Soares. Subiu! É! Esse é Davi Soares. Sensacional! 3 no quadriciclo. É, meu filho, não é fácil não, viu? É! Sensacional, vem, garoto, com tudo. Top, hein? Top demais, meu filho. Vem, garoto. Show! Sensacional! Davi Soares, moral demais. Uma salva de palmas pra ele. Ó, meu filho. Esses são os melhores, hein? A equipe Max Motos. Vai, garoto, vai, Davi. Subindo. Meu filho. Esse. E aí vem uma saúde pra você. Show, Davi. Davi Soares é o nome dele. Vai, garoto. Vem, habilidade. Segura. Aquilo que a galera gosta. Vai com tudo, garoto. Show. Cortada de giro. Sensacional, hein? E agora vem com tudo. Meu filho. Esse é o cortada de giro. Meu filho. Habilidade é o nome dele, hein? Show! Esse. Sensacional! Thalisson Lima,
Anderson Lima, porque eu confio em você, meu filho. Você é um dos melhores. Vai, garoto. Vem. Vai, Anderson Lima. Vem, garoto. Vai, garoto. Sensacional. Show! Vem. Vai, garoto. Sensacional. Esse aí é o maluco da Moto. Esse aí é o juiz. Segue lá no Instagram. Ele é o nome dele. E aí vem. Vai, garoto, vai girando. Meu filho. Quem gosta tá aí, ó. Aí, só parando aí. Troca ele adesivo, hein? Se quiser adesivo na sua moto, é só procurar aqui no estandarte do lado aqui. Vai, meu garoto, vai com tudo, vai girando, vai na sua XJ600. Ele, piloto Biel, vai girando, garoto. Muita técnica, perfeição, e é isso mesmo. Eita! Olha, marcando presença nas áreas de pinturas e gráficos, marcando presença, é o cara em pinturas personalizadas, hein? É, NASA Graphics, é o moral. E aí vai, vai Biel, vai Giro. Vai, garoto, vai Giro. E aí vem o retão. Foi, subiu a nave, Biel, com tranquilidade. Isso, garoto, vai na técnica, vai com muita, um dos melhores pilotos de estúdio, o William, do estado do Ceará, hoje aqui, agradecendo também a presença do meu amigo Buiú, tá ali, alô Buiú, um abraço, irmão, também, toda a galera aí, está marcando, e vai, sensacional, eu quero ver uma salva de palmas pro piloto Biel! Alô Marquinhos, moral, ajuda, hein, sensacional, está reunido aqui hoje, hein, meu filho? Vamos, meu filho! Cuida que aí vai com tudo. O piloto Biel subiu a nave, mas sensacional manobra. Meu amigo Marquinhos, Caldo, e meu Toquinha, né? Todo mundo reunido. Vai, garoto, vai girando, isso, vai com tudo. Uma salva de palmas pra ele! Show! Esse é o piloto minha Nossa Senhora, vai, garoto, esse o nome dele é Anderson Lima. E aí vai, pilotabilidade, som, aquele nível, CRF 230. Vai, garoto! Show! E aí vem Davi Soares. Davi Soares. Só lembrando, pessoal, que façam isso. Pra não colocar a vida em risco de ninguém. Não é fácil, meu filho. Vamos lá, ele da Ronald, meu filho, aí é outro nível, é o Dionis Azevedo da Ronald, tá. É sensacional, show, meu filho, são os melhores. Vai, meu filho, vai com tudo. Vem! Show! Com certeza. Vai, só os melhores aí, vem eles, hein? Show! Sensacional! Eu quero ouvir. Cadê a galera que tá agora? Já e agora vem os três. Meu filho.
Davi, Dionis e Miel. E aí, top! Isso aí não é fácil, hein? Segue lá no Instagram, Equipe Max Motos Show. Tá Ceará, meu filho. Show! Uma salva de palmas pra eles! Vai com tudo, meu garoto. Vem, Davi Soares. Meu filho. Vem, habilidade. Sensacional. Meu filho. O nome dele é habilidade, garoto. E aí vem, meu filho. E agora, Davi Soares, em nome de Super Londrina 2, Parque Giribaú, Top Bolsas, Lucas, rastreamentos, Dudu Mike, GGCL, Lava Jato Cleito, Professor Eduardo, Stalin Santa Luzia. E aí, meu filho, você quer comprar um adesivo? Então pega o adesivo, tá aqui do lado. O Davi que é o agite da galera. O Davi que é o... Então, embora lá. Cadê o bichinho da galera? Vai, Davi! Show! Sensacional! Vem no retão, Davi, dá pra cá. A única dificuldade é o Davi subir na moto, é só isso, mas o restante é fácil. Manda um abraço patrocinadores, Super Londrina, Parque Dois Irmãos, Top Bolsa Azul, Rastreamento, Dudu Bike, GG Cell, também Lava Jato Cleito, Professor Adroaldo, aí está Limado Show, Casa Santa Luzia, JM Adesivos, FR Mocharia, Cidade da Portela, Baixinhos, Paulino, País Holanda, Brino Holanda e pronto, tá aí, meu filho. Aí vai, garoto, vai, Carlson Lima. Vai girando, vai fazendo aquilo que você gosta, Chaco. Meu filho, sensacional. O nome dele é simplesmente Perder, meu filho. Top demais. Eu quero ouvir. E aí eu vai, garoto. Show! Bora aumentar essa dificuldade. Aumentar essa dificuldade. Vai aí, meu amigo Davi. O Biel, o Thales ficou com o Silvio, viu, Biel? Foi. Sensacional! Esse aí é o Dionis. E aí eu quero ver, hein? Show! Uma salva de palmas pra eles! Dionis, uma moça. Quem tem uma mulher de coragem que quer ir aqui? Vem! Rápido, rápido, vem! Vamos! Calma que vai chegar a tua vez. Esse é meu filho. E aqui o cabelo tá show. E aí vem. Pode filmar, meu filho, que a Lawane aí tá com tudo. E aí, cadê o gritinho da galera? O agito! Lawane, abre os olhos, tá com a boca aberta. Abre os olhos. Aí abre os olhos. Lawane, já parou, pode abrir os olhos, filho. Meu Deus. Vai, Diógenes. Show! A Lawane está muito segura, certo? Diógenes é o nome dele. Show! Uma salva de palmas para as mulheres corajosas. Meu filho. Olha pra cá, você tá tonta, pra cá, viu? Onde você tá? Vem por aqui, viu? Vai logo, mulher, corre.
E aí vem a habilidade, show. Vai, garoto. Subiu, vai devagar, com técnica, só do passeio, passeando, isso garoto, vai passeando que aqui lindo top bom, é sensacional, hein? Vai devagar garoto, com tudo, fazendo a manobra sensacional, o passeio faz a diferença, hein? Show, meu filho! Esse aí é Alisson Lima, segue no Instagram e também ele, né? Show! Uma salva de palmas pra ele! Ó, vem! Eu quero ouvir! E aí, ele vai, garoto! Show! Bora aumentar essa dificuldade! Aumentar essa dificuldade. Vai aí, meu amigo Davi. O Biel, o Thales ficou com ciúme, viu, Biel? Dois. Sensacional. Esse aí é o Dione. E aí eu quero ver, hein? Show! Uma salva de palmas pra ele! Dione, uma moça. Quem tem uma mulher de coragem que quer ir aqui? Vem. Rápido, rápido, vem. Rápido. Já sei dos dois lados. Rei da boiada, isso. Olha a passão do cara, moral aí. Só a galera massa aí. Infelizmente as crianças não podem porque lembra, viu? Vai dar boa habilidade, acha? Opa! E a Camila, calma, menino. E aí, vem. Não pode soltar a mão dos pilotos. Vai lá, tá bom, garoto. A galera já participou, por favor, pode sair da arena, viu? Agora você vai no filmar não, viu? Oi? Esse carro aí, ó. A moto com você de carro, ó. Foi top, galera, o evento, galera aqui. Tudo um amigo um do outro, tudo se deu. A gente se entrosou, entendeu? Fez amizade. Era só um menino brincando com os amigos. Fiz essa aqui pra relembrar daqueles que estavam comigo, dividindo um sorriso.